no nosso gabinete, na Câmara Municipal de São Paulo, tenho a honra hoje de receber o presidente do Conselho Regional da Contabilidade, José Donizete Valentina, né, que veio aqui para conversar com a gente sobre vários projetos. Eu acho super importante, nosso querido presidente Donizete, você falar sobre os projetos que nós vamos retomar a partir desse ano de 2020. Também eu acho que é importante, como presidente do Conselho Regional de Contabilidade do Estado de São Paulo, trazer aqui para a nossa amiga, parceira, vereadora Edir Salles, aqui também a nossa primeira visita institucional política, né? Da minha gestão está sendo aqui com a vereadora Edir Salles, porque é uma parceira muito forte aqui do Conselho, aqui na cidade de São Paulo, e que para nós, né, em conjunto aí com as entidades congressadas, que nós sempre estamos de mãos dadas, estaremos aqui retomando com ela alguns pleitos da classe contábil, principalmente aqui da classe contábil paulista, né, paulistana, vamos dizer, porque é bem da cidade aqui, e nós vamos trabalhar para que possa materializar e ter mais conquistas em prol da profissão. Mas tudo isso só é possível, né, se nós pudermos estar juntos. E isso nós estamos reafirmando aqui hoje, essa união, esse compromisso, que nós possamos sempre estar de mão dada com a política, porque sem a política nós não temos como avançar em nada. E por isso precisamos de boas pessoas e pessoas aqui que a gente confia. É uma honra muito grande estar hoje aqui assumindo o compromisso, reforçando o compromisso com o Conselho Regional de Contabilidade, recebendo aqui nosso querido presidente. Estou à disposição, contem sempre comigo, e esse gabinete é o gabinete de todos os profissionais da contabilidade. Obrigado.